Boa tarde, turminha. Boa tarde, Jardim 1. Tudo bem com vocês? Como passaram o final de semana? Brincaram bastante, foi muito bom. E hoje tá todo mundo legal? Todo mundo prontinho para dar início à nossa aula? Pois é. Olha só, pega o seu livro de linguagem, ó, esse livro. E abre lá na página 110, para nós dar continuidade à nossa videoaula. Na página 110, tá falando da letrinha H. Você conhece a letrinha H? Vou te apresentar ela. Ó, essa aqui é a letra H. E hoje nós vamos aprender sobre a letra H, aprender a escrever, a falar e a sua família. Você sabia também que a letra H forma família? Como assim, professora? Ela não é uma letrinha sem som, não é letrinha muda? Sim, é, mas ela também forma família. Bom, primeiro vamos cantar a musiquinha da letra H. Canta com a professora. Sou uma letrinha, mas não tenho som. Por isso mesmo não chamo atenção. H, H. Essa letra vamos procurar. H, H. Essa letra mesmo vamos procurar. Sim, a letrinha H do nosso alfabeto. Vamos lá, ok? Na página 110. Olha aí, você vai cobrir as letras H. Tá te apresentando aí o H minúsculo, da letra cursiva, minúsculo e maiúsculo, para você estar cobrindo. Depois é a sua vez, você vai continuar escrevendo as sílabas. Lembra que eu te falei que o H também forma a família silábica? Sim, e a professora vai te apresentar ela agora. Olha só, para você ver. O H, aqui tá o H. E quando você lembra das vogais da nossa letrinha A, E, I, O e U, lembra, né? Pois é. Quando ela se junta, ela forma a família. Vamos ver como fica? Olha só, o H com um A fica A. Viu só que o H teve um som agora? Ele fez um som, ó. A. E quando juntamos com a letrinha E, como é que fica? Ó, E. Viu? Formamos mais uma família. E o I? Vamos ver como é que fica com a outra? Com a letrinha I fica I. E com a letrinha O? Fica O. Depois vem a letrinha U, fica U. Viu só? Quando juntamos o H com as vogais, nós formamos as famílias. Viu que nós podemos também formar família com o H? Então, agora vamos conhecer. Veja aí na sua página 110. E continue escrevendo as famílias, tá bom? Quando você terminar, vamos lá para a página 111. Na página 111 tem outra atividade muito legal para estar realizando. Tá dizendo: circule no texto todas as letras H. Olha só para você, para você ver, tem um texto, depois tem um relógio. O que que o relógio faz, professora? O relógio marca a hora, sabia? E hora começa com a letrinha H. Lembra disso? Hora começa com a letrinha H. Vamos ler o texto. Você sabia que criança tem de ter hora para dormir e para acordar? Sabia disso? Pois é. O relógio marca a hora, que nos ajuda a saber o momento certo para tudo, observa, é o relógio. Nós acompanhamos o relógio, ele nos ajuda a fazer todas as coisas na hora certa. O relógio marca a hora. Hora começa com H. Você vai nesse textinho, vai procurar todas as palavras que tem o H e vai circular a letrinha H, viu? Após, você vai fazer a outra. Marque com um X o objeto que marca a hora. O que que marca a hora aí, professora? Esse lápis, ele marca a hora? Não. É o óculos? Também não.
O relógio, sim, o relógio marca a hora. Você vai marcar um X. Depois, na página 112, tem outra atividade. Ó, leve o coelho até o relógio, passando pelo caminho com as palavras iniciadas com a letra H. Com qual letrinha? O H, ó. Essa letrinha é o H. Então, vamos lá. Por onde que você vai iniciar? Você vai iniciar pela estrela? Estrela começa com H? Não, professora. E o peixe? O peixe começa com H? Não. E o homem? Sim, homem começa com H. Então você vai iniciar pelo homem, vai passar pelo hotel, vai chegar na hiena e passar pelo herói. E chegar no relógio. Quando você chegar, você conseguiu levar o coelho até o relógio, ok? Ó, um beijão no coração, uma boa tarde para vocês, tá bom? E até a nossa próxima videoaula, ok? Tchau, tchau!